Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. O nosso tema de hoje é Jesus e a Ciência com Heloísa Pires. Heloísa, para os menos avisados, Jesus seria apenas um líder religioso? Para os que começam a conhecê-lo, foi muito mais? Afinal, quem foi o mestre de Nazaré? Nós ainda não entendemos a grandeza desse espírito que veio até nós. Mas à medida em que a ciência caminha, verificamos fascinados que Jesus sabia tudo que a ciência está tentando descobrir e chegando. A ciência fala agora, a nossa ciência contemporânea, através de pesquisadores, neurologistas, como Rita Levi, que morreu com 102 anos, Oliver Sacks, que faz trabalhos lindos como um antropólogo em Marte, e o grupo que Norman Doidge coordena e que escreve O Cérebro que se Transforma. Basta lembrar as afirmações de Jesus. Por exemplo, se olhares para uma mulher cobiçando-a, já cometeste adultério. E a ciência prova hoje que o pensamento cria, modifica, transforma, produz doenças e curas doenças, impede o aparecimento de genes desfavoráveis ou permite o aparecimento de genes desfavoráveis na medida em que, através de pensamentos menores, criamos um estado desagradável no nosso corpo físico, que permite o eclodir de problemas vários. Para os menos avisados, Jesus seria um líder religioso. Agora, estudando esse líder, nós vamos chegar à conclusão que nós, ainda como seus adeptos, precisamos estudar muito mais, Nossa, Heloísa. muito, muito. Inclusive, estudar também as informações da ciência. Porque quanto mais lemos as experiências que estão sendo feitas no sentido de curas várias através da fé que cura, diz a ciência. Jesus curou a mulher hemorrágica. Jesus veio para curar as almas, mas curava os corpos físicos. E disse: podeis fazer o que eu faço e muito mais. E Bárbara Ivanova, a russa, caminha pelo mundo ensinando a realizar curas através do pensamento positivo, de fé em nós mesmos. E ela diz: fé ao cosmos. Há mais de 2.000 anos revelava-se a inteligência prodigiosa. Como o Espiritismo explica isso? Deus seria injusto. Deus teria criado um indivíduo acima de todos os outros seus filhos. Isso não pode Não é assim. acontecer. Porque Deus é misericórdia, amor, é justiça. Jesus cresceu, se desenvolveu espiritualmente em outras dimensões, provavelmente na casa do meu pai há muitas moradas, e veio nos demonstrar onde devemos, onde podemos chegar na medida em que nos espiritualizamos, nos desapegamos das ilusões da terra, vivendo plenamente com os pés no chão. Caminhando na terra, cumprindo nossos deveres e obrigações, mas lembrando que é um curso escolar da maior importância, mas que cederá lugar a outros cursos, a outras experiências, a outras encarnações. Quando você falou sobre o pensamento, quando Jesus explica em poucas palavras o poder do pensamento, é possível situá-lo na ciência tradicional, você diz. Nós encontramos isso em alguns livros. Nossa, e como os encontramos hoje em dia? Nós vemos no livro que fala de cura, de desenvolvimento de autistas como um mundo singular, de Ana Beatriz Barbosa, que ela diz que o autista é um indivíduo como um quebra-cabeça e que indivíduos suficientemente bons, mãe, pai, especialistas, podem melhorar a expressão daquele quebra-cabeça e transformar o autista, dependendo do grau, num indivíduo produtivo. E ela diz: o indivíduo com problemas comportamentais é um diamante bruto
que pode ser trabalhado e se transformar num brilhante e maravilhoso. Ana Beatriz, que eu saiba, não é espírita, mas é num livro, O Cérebro que se Transforma, do Dr. Norman Dodge, no livro de Oliver Sacks, que vemos essa verdade plenamente demonstrada. No livro O Cérebro que se Transforma, existem experiências com ratinhos que, bem estimulados, aumentam o tamanho do cérebro. Com indivíduos que, em estados de AVCs, que os tornaram vegetais, conseguem, com o auxílio de um pensamento otimista, de especialistas, de familiares queridos, curarem de tal forma o próprio estado que assustam quando os especialistas, depois da sua morte, fazem autópsia e verificam que, pela condição do corpo físico, eles teriam que ter continuado vegetais. Mas eles se aprenderam a falar e ouvir. O livro do Dr. Glyn Doman, que fala sobre bebês e que mostra como crianças, bebês com cérebro extirpado, sobre uma pequena parte do cérebro, conseguem uma vida normal. Conseguem falar, pensar, mas o Espiritismo fala isso. É somos verdade. Pensamento e vontade. E ainda explica que o plano espiritual superior pode nos ajudar a superarmos as deficiências do corpo físico. Podemos estabelecer ligações entre os ensinamentos do nosso irmão mais velho e a ciência atual, utilizando o convite do perdão? O perdão também a ciência aclama. Explica, quem não consegue perdoar, cria problemas para si mesmo. Pensamentos menores agem sobre as células. E o primeiro que falou foi André Luiz, que as células são como que seres vivos que precisam ser trabalhados através do nosso pensamento, iluminadas através do nosso pensamento, para harmonicamente não nos causarem problemas e nós não causarmos problemas a ela. A falta, a incapacidade de perdoar, bem como todos os pensamentos menores, mas de uma forma grande, a incapacidade de perdoar gera problemas graves que impede a nossa caminhada com maior tranquilidade. André Luiz diz: quem não perdoa, perde. Olha que coisa, é demais esse... Perde, porque ele perde. Ele imagina que é o outro que está ganhando, mas é ele que perde. Coisa linda. Jesus agiu como psicólogo quando realizava curas. Como explicar a cura da mulher hemorrágica, do lunático e outras à luz da ciência atual? A ciência hoje reconhece que esse poder de pensamento age sobre nós, melhorando as nossas condições físicas, consequência da melhora espiritual. Até em relação a recém-nascidos, que nascem muito antes do tempo, eles aconselham o quê? Que o pai ou a mãe permaneçam junto e coloque a criancinha junto ao peito. Por que o peito? Porque é aquele lugar que a nossa vibração, o nosso calor e a música provocada por nossos corações é ouvida pelo pequeno bebê que consegue mamar, se recuperar e nunca como agora esses pequeninos conseguem sobreviver em boas condições. Casos de doenças graves conseguem a superação através, é claro, dos recursos da medicina moderna, mas como dizem os médicos hoje em dia, através da atenção e do amor dos pais. Um trecho do Evangelho que traz realmente muita, não discussão, mas para quem não estuda e não vai à sua síntese, traz uma coisa difícil de compreensão, quando ele diz: quem é minha mãe? Quem são meus irmãos? Fala a mãe que o está chamando. Está nos explicando o que, segundo a ciência do século XXI? Ah, eu achei lindo, porque ele já disse uma coisa que a ciência custou tanto a descobrir. Que, como dizia também o discípulo de Jesus, São Francisco de Assis, somos todos irmãos. Todos os seres vivos têm o DNA
profundamente semelhante. O porquinho da Índia, o ratinho, o pássaro que nos ilumina através do seu canto, a ciência contemporânea mostra como Jesus tem razão. Quem é minha mãe, quem é meu irmão? Somos todos irmãos, mães, pais, através das várias encarnações. Mas ele não deixou de nos lembrar perfeito que era um rai, pai e mãe. Embora um estado transitório que muda através das várias encarnações, Jesus teve a disciplina, o respeito, o amor. Mas essa do DNA que faz com que todos sejamos irmãos, só um grande sábio poderia apresentar. O que a ciência atual diz sobre a morte de Jesus? Porque nós vemos que as religiões mais antigas, a ressurreição, é difícil. O que, que a ciência diz sobre a morte? A parapsicologia diz que a morte não existe. Que os indivíduos continuam vivos, podem se comunicar, ou como diz Luisa Heine, mentes extrafísicas se comunicam com mentes físicas. Indivíduos que aparentemente morreram continuam a derrubar quadros, a dar aviso de pós-morte. E hoje as experiências contadas no livro, vários livros, da doutora Elizabeth Ross, o doutor Brian, que fala sobre reencarnação, o livro do doutor Iben, Uma Prova do Céu, onde ele diz que no estado de quase morte entrou em contato com indivíduos que já haviam morrido, mas que estavam mais vivos do que nós, que eram seres de luzes que vieram ajudá-lo. Jesus fala em algum ponto do seu evangelho sobre reencarnação? Nossa, e como explica? Aliás, ele tenta explicar a Nicodemos, mas com aquela clarividência muito maior, chamamos de clarividência, mas no caso de Jesus era um desprendimento do corpo físico, essa água lodosa, e uma compreensão imensa. Ele diz a Nicodemos, Nicodemos pergunta, como eu vou crescer, como eu vou evoluir? Ele diz, é preciso nascer de novo. E Nicodemos, que era um sábio da sua época, diz, mas como, mestre? Como eu vou nascer de novo? Tenho que voltar à barriga da minha mãe? E Nicodemos diz, Jesus diz, ô Nicodemos, se não me entendeis, quando vos falo das coisas fáceis da matéria, como me entenderis se vos falasse das coisas espirituais? Então diz o Espiritismo, não existe mistérios, existe incompreensão, falta de material do nosso cérebro para entender mais intensamente tudo que esse irmão mais velho nos trouxe e que a ciência confirma na medida em que se desenvolve. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos com Vida Além da Vida. Hoje, falando com Heloísa Pires. Nosso irmão mais velho ensinou sobre a vida, como viver. Jesus ensinou como viver, porque hoje temos muita dificuldade de saber como viver. É verdade. Porque nós tentamos viver de uma forma egoísta. Nós tentamos viver como se fôssemos eternos do ponto de vista físico. Quando compreendemos que somos indestrutíveis do ponto de vista espiritual e que para sermos felizes é preciso, primeiro, coragem, porque estamos num planeta confuso e difícil, onde os bons se encolheram e permitiram que os desatinados se tornassem donos quase da Terra, mas onde os bons são em maior número. É preciso, Roberto Carlos diz numa música, é preciso saber viver,
É necessário coragem, alegria, otimismo, recursos da casa espírita que produz uma enxertia divina e mergulha em bons pensamentos que nos ligam aos seres de luzes que vibram por nós, ao nosso anjo da guarda que permanece ao nosso lado e não nos abandona, a não ser quando o mandamos embora. O que diz a ciência sobre os conselhos de Jesus? Aquele que o segue, a ciência vê que essa pessoa vive melhor? Alguns cientistas têm a coragem de dizer que sim. Outros dizem, ah, não é bem assim. Parece que eles ficam envergonhados de existir um indivíduo tão maior do que eles mesmos. Outros, e eu já ouvi isso no meio espírita, dizem, ah, não, eu prefiro falar só sobre ciência. Não quero falar sobre o Evangelho de Jesus. Suprema ignorância. O Evangelho de Jesus apresenta a ciência, a filosofia e a religião, que caminham de mãos dadas. E quando Jesus fala, sois deuses, sois luzes, ele já prevê as experiências de Kirov. Quando os russos materialistas ou ex-materialistas viram que realmente irradiamos luzes, os parapsicólogos, biólogos, estão aí as experiências através de muitos livros, entre os quais Experiências Psíquicas Além da Cortina de Ferro, que não é espírita, é um livro de duas americanas, e Relação Espírito e Corpo, que é Espírito de Herculano. E toda a literatura de André Luiz que fala nessa irradiação que o perispírito provoca através do pensamento melhor. Jesus ensinou amor. Nunca se tem falado tanto de amor como agora. Mas o que é amor? Que amor é esse que Jesus falou para chegar aos nossos corações? Porque esse amor...